centrais sindicais convocaram uma paralisação geral. A greve geral em São Paulo começou de madrugada. Rio de Janeiro, os protestos fecharam rodovias, vias expressas e bloquearam a estação das barcas. Direito à saúde, direito ao bem-estar social. Em outro ponto, um grupo de sindicalistas fez uma passeata. Sou brasileiro, sou muito orgulho, sou muito amor. Tamo junto, porque juntos somos fortes. Houve adesão à greve, inclusive, de uma parcela das escolas particulares. O velho bater o Banco Central, cortar de juros na estratosfera. Eu diria que Raul em vida, com certeza, cantaria o dia em que a terra parou. E a greve geral, por si só, é um ato vitorioso. Vandalismo, na verdade, é o que o próprio governo faz contra o trabalhador. Quando os governos, eles tiram direitos básicos dos trabalhadores, isso é um tipo de violência. Quando os bancos, que são quem bancam essa reforma da Previdência, eles vão e bancam para que você tenha a reforma da Previdência, a reforma trabalhista, todas as questões, também é um tipo de violência. Enquanto isso, nós trabalhadores precisamos abrir mão daquilo que a gente construiu ao longo da história para acertar as dívidas do Estado, isso é vandalismo. Então acho que a gente precisa abrir uma discussão mais ampla e pensar o seguinte: o povo está na rua, quer ser ouvido, de uma forma ou de outra. Trabalhadores de todos os tipos de transporte aderiram à greve. Olha, 40 milhões de trabalhadores vêm aderir à greve, é um número expressivo. Acho que a gente deu um passo muito importante, porque mesmo não estando nas ruas, as pessoas pararam. Foi um pontapé inicial. É uma resposta de tudo aquilo que a gente tem enfrentado contra a retirada de direitos.